Olha, nós chegamos mais uma vez até você com a TV Grande Dourados, esse programa que é uma promoção da Igreja Presbiteriana de Dourados, e temos a alegria de comunicar a palavra de Deus a você, você, sua família. E neste dia o nosso programa tem um tema muito especial que é voltado à igreja. E é um programa também em prol dos 69 anos da Igreja Presbiteriana de Dourados. A Igreja Presbiteriana de Dourados, Igreja Central, também chamada Igreja do Relógio, ela está comemorando este final de maio 69 anos de organização eclesiástica. E o programa de hoje eu quero falar um pouquinho sobre a igreja, a sua história, mas principalmente sobre a natureza da Igreja de Cristo. Então você não saia daí, nós vamos dar um intervalo para você se organizar e pegar a sua Bíblia para nós lermos o texto de Efésios, tá bem? Vamos para o intervalo e voltamos já. Este programa é uma produção da Igreja Presbiteriana de Dourados. Venha nos visitar. Aos domingos, às 9 horas, Escola Bíblica Dominical. Às 19 horas, culto de louvor e adoração com pregação fiel da Palavra de Deus. Aos sábados, às 19 horas e 30 minutos, culto jovem. E todas as quartas, às 19h30, curso bíblico, uma visão panorâmica da Bíblia, livro por livro. Venha e traga toda a sua família. Avenida Marcelino Pires, 2233, no centro de Dourados. Mais informações, ligue 3421-0381. Igreja Presbiteriana de Dourados, há 62 anos cuidando da família cristã e proclamando salvação em Jesus Cristo. Se você busca tranquilidade e a certeza que sua vida e seus bens estão assegurados com as melhores seguradoras do país, Duracell é administradora e corretora de seguros, que é especializada em seguros de automóveis, residências, empresas, agrícolas, de vida e muito mais. Fale com quem entende do assunto. Duracell é administradora e corretora de seguros. Avenida Weimar Gonçalves Torres, 1770, no centro de Dourados. Mais informações, ligue 3422-6363. O texto que nós vamos ler hoje está na carta de Paulo aos Efésios, capítulo 1, os versos de 1 a 7, que nos dizem assim: Paulo, apóstolo de Cristo Jesus, pela vontade de Deus, aos santos que vivem em Éfeso e fiéis em Cristo Jesus, graça a vós outros e paz da parte de Deus nosso Pai e do Senhor Jesus Cristo. Bendito o Deus e Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, que nos tem abençoado com toda sorte de bênção espiritual nas regiões celestiais em Cristo, assim como nos escolheu nele antes da fundação do mundo, para sermos santos e irrepreensíveis perante ele, e em amor nos predestinou para ele, para a adoção de filhos por meio de Jesus Cristo, segundo o beneplácito da sua vontade, para louvor da glória da sua graça, que ele nos concedeu gratuitamente no amado, no qual temos a redenção, a remissão dos nossos pecados, segundo a riqueza da sua graça. E o texto continua por aí. Eu quero falar um pouco hoje sobre a natureza da igreja. A igreja é a igreja de Cristo. Não tem como falar de igreja a não ser da igreja de Cristo, porque o próprio Senhor Jesus, lá nos seus evangelhos, ele disse para Pedro que edificaria a sua igreja e as portas do inferno não prevaleceriam contra ela. Então a igreja é a igreja de Cristo. Hoje nós vivemos num tempo que parece que igreja é um negócio, cada um abre a sua. Não, não é assim. Não tem a igreja do pastor fulano, igreja do ciclano, do beltrano. A igreja verdadeira é a igreja de Cristo.
Não tem outra igreja verdadeira a não ser a igreja de Cristo, comprometida com o Evangelho de Cristo, cujo cabeça e rei é Cristo e cujo governo desta igreja é o governo de Cristo. Se nós perdemos este princípio da igreja de Cristo, a igreja se torna um clube, uma associação ou uma entidade qualquer, mas não a igreja de Cristo. Então eu quero chamar a sua atenção para este fato a princípio. Paulo, quando escreve aqui, ele fala assim, que ele é apóstolo de Jesus Cristo. Olha a identificação de Paulo, eu sou apóstolo de Jesus Cristo. E eu escrevo segundo a vontade de Deus. É assim que a igreja é. Ela é de Cristo, o apóstolo é de Cristo, é segundo a vontade de Cristo, para atender a vontade soberana de Deus sobre toda a terra, sobre toda a sua criação, sobre a igreja, mas o domínio de Cristo não é só sobre a igreja, é sobre toda a terra, as coisas visíveis e as invisíveis, porque Ele é o Criador de todas as coisas, nele foram criadas todas as coisas e para o louvor da sua glória, tudo foi criado. Então, Cristo não reina só na igreja, Ele reina sobre todo o cosmos, sobre todo o universo. Como diz o escritor Abraham Kuyper, que não tem um espaço, um milímetro, um centímetro, um milímetro no universo, que Cristo não pode reivindicar ali o seu poder, a sua majestade, o seu governo, ou seja, tudo está sob o governo de Cristo. Então não é só a igreja que é de Cristo. Toda a terra pertence a Cristo, todo o universo pertence a Ele. E a Bíblia diz que o Pai deu ao Filho como herança. Então tudo pertence ao Senhor Jesus Cristo e nós estamos aqui agora num reino de Cristo, muito além da igreja. Mas quando vai se referir aqui à igreja, Paulo fala assim, aos santos que vivem em Éfeso. Quem são esses santos? Não é alguém que foi beatificado. A palavra santos na Bíblia, ou eleitos de Deus, é para descrever os membros da igreja de Cristo. As ovelhas do bom pastor. Aqueles que, por quem Jesus morreu na cruz do Calvário, por quem Ele deu a sua vida, para fazer um resgate, para salvar, para trazer das trevas para a luz. Então eles são chamados aqui de santos, que vivem em Éfeso. Essa carta é específica à igreja de Éfeso. Mas também fiéis em Cristo Jesus, segundo a vontade de Deus, para a graça, para a paz, para viver em paz com Deus, para viver dentro dos princípios da eternidade, para a glória de Cristo, para toda a eternidade. Então ele aqui é chamado, a igreja de Cristo, que é chamado dos santos, aqueles que estão sendo santificados em Cristo para o louvor da sua glória. Graça a vós outros e paz da parte de Deus nosso Pai e do Senhor Jesus Cristo. A igreja é de Cristo, o mundo é de Cristo, todo o universo é de Cristo, todas as coisas pertence a Cristo. Você está aí agora na sua casa, respirando, você está aí agora com sangue correndo na sua veia, tudo, nós existimos nele. A vida de Cristo está em nós, está no planeta, senão não haveria vida sobre a terra, não haveria vida no nosso planeta. Então Paulo está falando desta grandeza da igreja de Cristo, mas que o reino de Cristo não está só na igreja, ele está em todo o universo. Eu estou falando isso porque a igreja tem uma natureza diferente, mesmo dentro de todo esse universo onde reina, onde Cristo reina. É na igreja de Cristo que o reinado de Cristo se manifesta mais claramente ao mundo. Embora ele reina sobre as coisas visíveis e as invisíveis, é na igreja que o senhorio, a majestade de Cristo, a glória de Cristo se manifesta mais claramente, por causa da redenção
que ele veio fazer pela igreja. Por causa do sacrifício de Cristo na cruz do Calvário e o poder de Cristo que habita no coração dos seus filhos, dos seus santos. E isso é importante porque a igreja anda pelo mundo pregando o Evangelho. Em 1929 chegou aqui em Dourados 4 missionários que veio pregar a palavra de Deus aqui neste local, num vilarejo. Na verdade, eles vieram para fundar um trabalho com as comunidades indígenas e também pregar o Evangelho na aldeia de Dourados. Tanto nasceu a missão Kaiowá, quanto nasceu a igreja de Dourados. Em 1951, aquela comunidade nascente ganhou força, ganhou estrutura e foi organizada em igreja. Agora, uma igreja local. E quando nós falamos passar de uma congregação para uma igreja, quer dizer que esta igreja agora, esta comunidade foi organizada e ela ganhou vida própria. Ela agora tem um conselho, ela agora tem uma junta diaconal, ela tem os seus membros, ela tem vida própria enquanto organização eclesiástica. 1951 foi organizada aqui a Igreja Presbiteriana de Dourados. Esta igreja propagou o Evangelho em toda a região aqui. Como igreja de Cristo, ela entendeu que precisava de pregar o Evangelho de Cristo por toda esta região. Lemos as atas desta igreja e o reverendo Josué Salles, que voltava aqui para a sede, ele pastoreava aqui juntamente com o reverendo Marion Seinestricker, que é o missionário que construiu esse templo. E ele voltava trazendo os seus relatórios, ele havia percorrido as comunidades da região, principalmente na região de Fátima do Sul, de Rio Brilhante. Quando ele voltava das comunidades da zona rural, trazendo relatórios e mostrando assim, olha, mais uma família ali, mais outra família aqui, fui lá pregar o Evangelho, estou trazendo aqui o relatório. A palavra de Deus foi pregada em toda a nossa região. Prova disto é que nasceu a igreja de Rio Brilhante, Fátima do Sul, Deodápolis, Glória de Dourados, Naviraí, Itaporã, e para toda a nossa região. Hoje temos igreja além das igrejas aqui de Dourados, porque o Evangelho foi e tem sido pregado. Porque o papel primordial da igreja não é fazer ação social, ela pode fazer ação social, mas não é o papel primordial da igreja. Ela pode também ser um ambiente onde as pessoas reúnem como para confraternização, mas não é o papel principal da igreja ser um clube de relacionamento humano. O papel principal da igreja é pregar o Evangelho, é proclamar a redenção que há para o homem em Cristo Jesus. Não adianta dar uma cesta básica para alguém e deixá-lo ir sem o Evangelho na sua alma. Não vai resolver o problema desta pessoa. Então, o papel primordial, a natureza primordial da igreja é pregar o Evangelho, é reunir os eleitos de Deus, é congregar as famílias para a adoração do nome de Deus, para cultuar a Deus, e cujo cabeça é Cristo. Esse é o papel primordial da igreja. E essa igreja, ela tem o zelo de ser uma igreja zelosa na pregação da palavra de Deus, na proclamação do Evangelho e sem perder o foco do Evangelho. Jesus disse, ide por todo o mundo, pregai o Evangelho a toda criatura, e este é o papel primordial da igreja. Não que ela não possa fazer ação social, deve fazer e faz ação social. Não que ela não deva dar um agasalho para aquele que está sentindo frio, ela deve e faz isto, mas ela precisa de saber que o papel primordial dela é pregar o Evangelho. Esta nenhum clube social vai fazer, o Estado não vai fazer, a Prefeitura não vai fazer, porque é da natureza da igreja proclamar as virtudes do Evangelho, proclamar a salvação do perdido em Cristo Jesus. Não saia daí, nós vamos dar um intervalo e voltamos já para darmos sequência à nossa palavra desse dia.
Este programa é uma produção da Igreja Presbiteriana de Dourados. Venha nos visitar. Marcas famosas de lubrificantes. Há 38 anos atendendo Dourados, uma loja especializada em troca de óleo com as melhores e mais conceituadas marcas de lubrificantes do mercado. Temos uma equipe treinada e preparada, trabalhando com amor e dedicação para garantir a total satisfação de nossos clientes. Também trabalhamos com escapamentos. Marcas famosas de lubrificantes. Avenida Marcelino Pires, 517, em Dourados. Mais informações nos telefones 3902-2100 ou 8112-7929. Hoje nós estamos falando no texto de Efésios, capítulo 1, sobre a natureza da igreja, exatamente para comemorarmos os 69 anos da Igreja Presbiteriana de Dourados. E aqui eu quero também me congratular com a Igreja Presbiteriana Ebenésia, a Igreja Presbiteriana Filadélfia, a Igreja Presbiteriana Vila Matos com as suas congregações, a Ebenésia com as suas congregações, a Igreja Presbiteriana Nova Dourados. Eu quero também congratular com as congregações da nossa igreja, a congregação do bairro Vista Alegre, a congregação de Carapó. Eu quero congratular com toda a comunidade da fé aqui em Dourados e região pela alegria de estarmos comemorando 69 anos de organização eclesiástica da nossa igreja. Estamos em pleno tempo e período de isolamento por causa do coronavírus. Nós vamos comemorar os 69 anos da igreja sem poder reunir a igreja para fazer as nossas festividades que são próprias deste período, a nosso almoço comunitário, nosso período de confraternização em comemoração do aniversário da igreja por causa do isolamento social e em respeito aos decretos da nossa cidade, decreto municipal, estadual, federal. Então estamos impedidos de reunir, mas não de nos alegrarmos pelos 69 anos da nossa igreja. Voltando aqui ao texto de Efésios, Paulo fala assim: bendito Deus e Pai de nosso Senhor Jesus Cristo. Deus é o Pai de nosso Senhor Jesus Cristo. Jesus é o nosso irmão mais velho, ele é perfeitamente homem. Mas ele também é Deus, a segunda pessoa da Trindade, o Filho. E Deus aqui, Paulo descreve como Pai do nosso Senhor Jesus Cristo, aquele que tem nos abençoado com toda sorte de bênçãos espirituais nas regiões celestiais em Cristo Jesus. A alegria da alma de um crente, daquele que foi salvo em Cristo, é muito grande, porque Deus contempla a alma, contempla a vida deste remido do Senhor com toda sorte de bênçãos espirituais nas regiões celestiais em Cristo Jesus. E você poderia perguntar: pastor, quais seriam essas bênçãos espirituais? Eu vou então classificar algumas aqui para o seu entendimento. A primeira delas é o perdão de Deus em Cristo, é uma bênção espiritual. Se você tem na sua alma cicatrizes, amarguras, tristezas, se você olha para você mesmo e diz: eu não sou uma pessoa, meus pecados não foram perdoados, você carrega um fardo muito pesado sobre o seu ombro. A primeira bem-aventurança da alma redimida é que os seus pecados são perdoados, e os nossos pecados fazem separação entre nós e Deus, e agora nós vamos ter paz com Deus porque os pecados foram perdoados e nós fomos reconciliados com Deus através de Jesus Cristo. Então, as bênçãos espirituais
nós chamamos as bênçãos advindas da salvação em Cristo. E a primeira delas é o perdão dos nossos pecados e com ele agora a inimizade entre nós e Deus, entre o homem e Deus é quebrada e nós agora temos paz com Deus. Antes você tinha medo de Deus, agora você tem paz com Deus. Antes falava de Deus, você nem ligava, agora você tem alegria em Deus, contentamento em Deus. Agora você sabe que é o único bem que a sua alma possui. É o Evangelho de Jesus Cristo que perdoou os seus pecados. Além do perdão dos pecados, as bênçãos espirituais, a bênção da salvação eterna, a segurança da salvação. Aquele que é salvo pelo Evangelho de Cristo, ele nunca perde a salvação. Ele tem na sua alma agora uma segurança eterna para toda a eternidade. E a palavra de Deus diz que nada nos separará do amor de Deus, nem tribulação, nem angústia, nem perseguição. Então, são bênçãos espirituais, a segurança da salvação, a paz com Deus, o perdão dos pecados. Quer saber outra? A comunhão dos santos. A alegria de podermos viver na família da fé, como comunidade da fé, como família de Deus e receber as bênçãos especiais de Deus. Essas são as bênçãos espirituais que Paulo está falando aqui e bendizendo a Deus, porque essas bênçãos espirituais estavam chegando à sua alma, ao seu coração. Olha, se você é um remido do Senhor, essas bênçãos espirituais são partes da sua vida e da sua história. E Paulo está dizendo mais aqui, assim como nos escolheu nele antes da fundação do mundo, para sermos santos e irrepreensíveis. Deus nos escolheu em Cristo, num tempo chamado eternidade, antes da fundação do mundo. Quando Jesus morreu na cruz, ele sabia por quem estava morrendo. Ele morreu pelos eleitos de Deus. Ele morreu por aqueles a quem Deus deu a ele para salvar. Na oração de João, capítulo 17, Jesus fala: Pai, nenhum daqueles que me deste se perdeu, exceto o filho da perdição, uma referência a Judas, o traidor, porque foi colocado para isto. Mas há um plano soberano de Deus sobre a igreja. Não há uma igreja por acaso na terra. Há um povo escolhido por Deus, por quem Cristo morreu na cruz para salvar. E Paulo está dizendo aqui, nos escolheu nele antes da fundação do mundo, num tempo chamado eternidade. E Cristo veio e morreu por aqueles eleitos. Lembra a parábola das 100 ovelhas? O pastor pastoreou 100 ovelhas. No final do dia, quando volta para o aprisco, ele conta, só tinha 99. Uma ficou perdida. E aquele pastor deixa as 99 no aprisco e volta pelo campo, pelos montes, os vales, até encontrar aquela que havia perdido. E ele então cura suas feridas, ele a coloca no ombro, ele volta para casa e agora ele conta o seu rebanho, são 100 ovelhas, não são 99. Porque das ovelhas do rebanho de Cristo, por quem Cristo morreu, nenhuma ficará perdida, nenhuma ficará para trás. Você deveria clamar na sua alma agora, diante de Deus, para colher você neste rebanho maravilhoso do Senhor, para a glória de Deus e para a salvação da sua alma. Das ovelhas de Cristo, por quem ele morreu, nenhuma ficará perdida. E quando ela está perdida, o bom pastor, que é o Senhor Jesus Cristo, ele vai buscar esta ovelha e trazê-la de volta ao seu rebanho. Então Paulo fala assim, nos predestinou nele para a adoção de filhos. A igreja são aqueles que Deus predestinou desde os tempos eternos para a salvação em Cristo, para serem adotados em Cristo. Adotados. Jesus é o filho legítimo de Deus. Todos os homens são criaturas de Deus. Mas aqueles que creem em Cristo como seu Salvador, eles se tornam filhos de Deus, adotados. Legítimo é Cristo. Nós somos filhos adotados por Deus em Cristo para a salvação eterna
da nossa alma. Então nós deveríamos louvar a Deus por sermos igreja, e a natureza da igreja é divina, porque ela nasce no coração de Deus, ela parte das iniciativas de Deus, ela é construída através do seu Filho, que ele mandou este mundo para nos resgatar. Agora o Espírito Santo chama esses eleitos e aplica a obra redentora de Cristo. Então, nós estamos falando de uma instituição que tem uma natureza divina, que é a igreja de Cristo. Não somos igreja por acaso, somos igreja porque nasceu no coração de Deus. E ele nos resgatou no seu Filho, Senhor Jesus Cristo, e nos adotou em Cristo como filhos. É isso que Paulo está falando aqui, para a adoção de filhos, mediante ou por meio de Jesus Cristo. E é segundo o beneplácito da sua vontade. O beneplácito da vontade de Deus quer dizer que a vontade de Deus é livre, é soberana, é como o vento que sopra onde quer. Assim é Deus buscando os seus eleitos e salvando os seus eleitos. É segundo a sua vontade livre e soberana. É por isso que os nossos corações devem se render humildemente diante de Deus, clamar pela sua misericórdia, pela sua graça. Olha, nós estamos alegres em completarmos 69 anos como igreja local organizada. Mas a nossa alegria é muito maior de pertencer à igreja de Cristo. Esta igreja que tem uma origem divina. Está na terra, é imperfeita, cheia de imperfeições. Tem momentos tranquilos para a igreja, tem momentos difíceis para a igreja. Tem momentos de avanço, tem momentos de perseguição. Mas a natureza desta igreja faz dela uma instituição que nasce no coração de Deus e que as portas do inferno não podem prevalecer contra ela. É por isso que é uma grande alegria fazer parte da Igreja de Cristo. Igreja local, muito bom, mas mais do que isso, a Igreja de Cristo, aqueles que Deus escolheu em Cristo desde a fundação do mundo para ser santo e irrepreensível perante Ele em amor. É uma alegria ser igreja de Cristo. Eu quero convidar você a fazer parte da igreja de Cristo. Nós vamos dar um intervalo e voltamos para concluir o nosso programa. Eletrocar Centro Automotivo, uma empresa que possui profissionais especializados e altamente treinados para cuidar do seu veículo. A Eletrocar trabalha com mecânica em geral, autoelétrica, injeção eletrônica, carburação e ignição. E a Eletrocar possui uma loja de autopeças para todas as marcas e modelos. Baterias com garantia e durabilidade. Troca de óleo com as melhores marcas do mercado. E se você vai viajar, fale com o amigo Clorival e deixe o seu veículo nas mãos de quem entende do assunto. Eletrocar, Rua dos Missionários, número 784, em Dourados. Mais informações, 3422-7507. Hoje nós estamos lembrando os 69 anos de organização eclesiástica da Igreja Presbiteriana de Dourados. Essa igreja que tem uma história bonita nesta cidade, tem também suas instituições, autarquias, como a Missão Caiuá, a Escola Erasmo Braga, o Hospital Evangélico, Escola Vital Brasil, tudo fazendo parte da obra dos missionários aqui na nossa cidade, da Igreja Presbiteriana do Brasil. E quando comemoramos 69 anos, nós comemoramos com muita gratidão a Deus. Você está convidado no domingo próximo, às 9 horas da manhã e às 19 horas, a acompanhar de casa os nossos cultos que estão sendo transmitidos pelo canal do YouTube TV IPB Dourados e também no domingo à noite, pela TV Grand Dourados. Você é nosso convidado a fazer parte das comemorações de 69 anos do aniversário da nossa querida igreja, Igreja Presbiteriana de Dourados. Nós vamos orar, vamos pedir a bênção de Deus pelo seu povo. Oh,
Senhor Deus, nós agradecemos a bênção de comemorar 69 anos como igreja local organizada, 90 anos de história dos missionários aqui. E bendizemos ao Senhor por fazermos parte da igreja de Cristo, dos remidos do Senhor, daqueles que vão herdar a vida eterna, daqueles que são co-herdeiros com Cristo, que é o cabeça e rei desta igreja. Bendito e exaltado seja o teu nome. Muito obrigado pela vida daqueles que nos acompanham agora, de seus lares ou onde quer que esse programa tenha chegado. Nós oramos pela vida deste que está conosco agora ouvindo a tua palavra. Abençoa, traga ao seu coração graça e paz. E essas bênçãos espirituais em Cristo Jesus, o teu Santo Espírito esteja aplicando ao coração daquele que nos ouve, nos assiste, nos acompanha agora. Oramos agradecidos no nome de Jesus, o teu Filho amado. Amém. Olha, muito obrigado pela sua companhia aqui no programa Andando com Cristo. Continue aí na programação da TV Grandourados, a TV da família douradense.